mais. Que maravilha, né? Que beleza. Parabéns, parabéns. Mas eles vão voltar a tocar. Fica aí, faz o café lá pro maridão. Ou prepara o drink antes do almoço. E volta aqui pra sala que nós vamos ter mais Beto de Franca, Laércio e Ilhabela. Mas é que eu queria falar é o seguinte, que casamento feliz mesmo, né? Porque casou aí o choro brasileiro com esse ritmo caliente que é da Andaluzia, que é o Flamengo. E eles são referendados, nada mais, nada menos, sabe por quem? Paulinho Nogueira, que aliás é aqui de Campinas, irmão de Maria José Pupo Nogueira, minha madrinha literária, e maravilhoso. E que o Paulinho fala sobre eles o seguinte, quer ver o que ele diz aqui? Violões, choro, Flamengo, nas palavras de Paulinho Nogueira, é uma incrível e felicíssima fusão do nosso choro com o gênero Flamengo. Que, aliás, isso é óbvio. E que em um clima de chorinho brasileiro se compõe harmoniosamente com a energia do acorde Flamengo, produzindo um resultado realmente surpreendente. Você já tinha ouvido? Você já tinha ouvido chorinho Flamengo? Não, né? Mas viu que casamento lindo. Agora conta pra mim, como é que saiu essa história? Vocês foram, né? Porque agora tá muito em moda a música espanhola, a música flamenga aqui no Brasil. Aliás, sempre teve, né? Mas agora a mídia tá aí, novelas sobre o tema cigano, e roupas, e bares, até o carnaval cigano. Tá vendo o carnaval cigano? Exato. Vocês pegaram essa onda ou vocês já estavam nela há muito tempo? Olha, na verdade, isso daí, eu acho que vem um pouco das raízes, né? Você é descendente? É, eu tenho um pouco das descendências minhas do lado espanhol e do lado português, né? E tem um lado bem raiz da terra aqui. Então, o som espanhol, como os portugueses, entraram muito no interior aqui. Então, já tem um pouco disso. O chorinho, se não me engano, se eu não estou errado, acho que não estou, é de origem portuguesa. É, de origem portuguesa. Não é coisa brasileira, não. É, de origem portuguesa. Quem que veio para cá e tal. E o Laércio tem todas as raízes, né, flamenca, espanholas, dos avós e tal. Laércio, você tem cara de espanhol, inclusive. Não, na verdade, os meus avós, quatro avós, são todos andaluzes. Inclusive os... Ah, então são andaluzes. Não, não. Ah, eu estou ensinando o Padre Nosso com o vigário aqui, Sandro Girotti. E é o seguinte, em 1910, lá quando vieram para o Brasil, alguns irmãos dos meus avós foram para a França. E outros vieram para cá. Os que foram para a França eram violonistas flamencos e tal. Os que vieram para trabalhar no interior. E eu, felizmente, fui neto deles. E ninguém da família tocava. Eu acabei tocando sozinho um pouquinho, depois fui achando as raízes. Você vê o que é genética? É, eu acredito um pouco nisso. Lógico, eu acredito muito nisso. Porque, de repente, brotou em você, ninguém da família tinha esse dom, ou talvez tivesse o dom, mas não tivesse aflorado. Aflorou em você. Agora, diz uma coisa, você a vida inteira tocou violão ou você começou depois de adulto? Eu, na verdade, por esse lance mesmo de não ter ninguém de raiz logo ensinando, eu comecei um pouco meio tarde, eu digo assim, de estudar mesmo. Com quantos anos? Olha, com 20 anos quase. Mas tá bom. Eu já trabalhei em roça, interior, não tenho, eu sou caipira, não nego essa coisa. Caipira pirapora. É, na verdade. Mas eu acho que o que tem que ser é mesmo, né? Não adianta, nasce, você estuda um pouco, não demora muito de aprender e vai embora. É, né? Isso aí, eu acho que o artista, ele é artista justamente por isso, porque ele consegue dobrar a vida, dar uma cantada na vida, dar uma trapaceada na vida e vai fazer o que ele gosta, que é a arte mesmo. Por isso que o artista tem um grande valor. Porque sobreviver como artista nesse país não é fácil, né? É difícil. Vocês estão percorrendo esse caminho já há quantos anos? Bom, eu desde uns 15 anos já que eu venho percorrendo esse caminho profissional, né? Buscando já um trabalho, procurar gravar os discos, procurar trabalhar, fazendo shows, né? E é legal desse trabalho também, procurando aperfeiçoar ao máximo no lado de composição também, que eu acho muito importante, né? Mas olha, eu vou um rápido intervalo e volto. Inclusive, vou mostrar o CD para vocês, que vocês podem encontrar nas melhores casas de discos, de CDs, de música neste país. Aliás, no exterior também. Eu vou falar sobre isso no próximo bloco. É, olha aí, o CD que eu ia mostrar tá meio complicado de chegar aqui. Mas vamos ver se será que nós conseguimos? Tá aqui o CD, vocês trouxeram para a televisão?
Tem alguém aqui. Tem aí? Tem aí. É? Tem. Então precisaria ver, enquanto eu vou fazendo o programa, nós vamos, a produção vai procurar o CD. Bom, eu queria saber o seguinte, você que está sentadinho aí, tá nos assistindo, está gostando com certeza, né? Porque eles são fantásticos. E eles fazem shows por todo o Brasil e agora recebendo convites até do exterior. Como é que de repente, porque é o primeiro CD que vocês gravam, né, Laércio? Beto. E como é que de repente vocês já estão numa digamos assim, numa linha de vendagem até para o exterior? Porque vocês estão, o CD já está tocando na Rússia, que eu estou sabendo, no Japão, na Alemanha, na França, na Itália, nos Estados Unidos. Mas a gente vai explicar direitinho. Explica para mim tudo direitinho. Eu disse, veja bem, o que a gente quis dizer assim, a gente fez um intercâmbio cultural nos centros culturais. Na verdade, a distribuição ainda estamos... Está sendo feita. Ainda não, eu até nem gostaria de falar que algumas pessoas que estão fazendo contato, não fechamos ainda uma distribuição geral dele. Mas a nível de centros culturais e tudo do mundo inteiro já foi feito um intercâmbio. A gente já tem um espaço em São Paulo que troca as coisas. Então está em todo mundo, a gente tem recebido muita já... Correspondência. Correspondência disso daí. Então realmente, até eu queria retificar que você falou nas melhores lojas. Eu estou fechando com uma distribuidora ainda não sei qual vai ser o resultado disso tudo. Nós distribuímos em algumas lojas. Por exemplo, em Campinas, vocês estão aonde? Vocês sabem já, não? Em Campinas, eu não posso falar aqui onde que eu... Os nomes, não. Das lojas, você não sabe? Ainda não sei. Mas o que eu quero dizer é o seguinte, que a gente tem distribuído a gente e tem voltado para ver, tem vendido. Isso é que tem deixado a gente... Vocês de sorriso ao pé da orelha. Lugares que não conhecem, não fizemos shows, nada, já tem vendido, né? Agora diz uma coisa, vocês começaram a compor com quantos anos? Você, Beto, você começou a sentir que realmente você gostava era disso aí? Porque você, antes de se dedicar profissionalmente à música, você fazia uma outra coisa? Você tem algum tipo de profissão sem ser músico? Bom, meu pai é músico, né? Meu pai é músico e tal, a família Mas toda... Mas é músico profissional? Meu pai tem disco gravado, já gravou, já... Olha, e como é o nome do papai? Benedito Franco. Benedito Franco. Eles tinham uma dupla na década de 60, que eles gravaram um disco, chamava Paulista e Guarani. Era música sertaneja? Música sertaneja. Paulista e Guarani, eu me lembro, viu? Então, até tem uma música de uma dupla famosa, que é o Zé Carreiro e Carreirinho, que gravou uma música deles também, que eles fizeram muito sucesso na época. Certo. Né? E ele é compositor de sambas, compõe uns sambas bonitos, compõe as coisas de raiz, né? E eu, desde pequeno, sempre já recebi esse incentivo, né, do meu pai, fazendo shows, fiz muito tempo show com ele também, não profissionalmente, né, das coisas sertanejas. Aí, cara, a gente trabalha em outras coisas, trabalhei de office boy, já, um monte de coisa, né? Aquela coisa do brasileiro, que fica na corda bamba fica e ali. Ele vai... Mas isso é muito bom, hein? Porque é um país muito criativo, nós somos um povo muito criativo, não é, Laércio? Claro. O brasileiro é um povo... Por isso, minha gente, que nós somos um povo feliz. Eu fico até emocionado quando eu falo sobre isso, porque eu que viajo muito para o exterior e vou, sei lá, bastante, pelo menos uma vez ao ano eu estou no exterior fazendo viagens longas e conhecendo, eu vejo como os povos lá fora são sofridos, são magoados. Sabe, gente que passou guerra, que passou fome, que passou miséria, que passou isso, você vê de lá, a Europa não para, é a Bósnia, é isso, é aquilo, é a última guerra, depois... Enfim, nós somos um povo abençoado, né? Não é verdade? Exato. Nós somos um povo que não temos guerra, revolução, aqui cai governo, sobe governo, não tem sangue, não tem nada, não tem tiro, não acontece nada, não tem terremoto, não tem maremoto, não tem vulcão ativo, não tem nada, tudo que se planta dá. Nós somos um país que o ano inteiro temos as frutas o ano inteiro, as verduras o ano inteiro. E fala, mas é um país de miseráveis. Miseráveis também porque querem ser, viu? Não é só culpa do governo, não. Eu vejo, por exemplo, agora diversificando um pouquinho, mas para falarmos do nosso povo, que é muito importante, eu vejo aí pessoas que possuem terrenos, casas, chácaras, não plantam nada. Absolutamente nada. Não é, Beto? Não é, Laércio? Você que foi do campo, você que é o homem do campo. Meu pai é agricultor ainda. Na verdade, eu nasci em Nova Europa e fui criado em Tupi Paulista, lá na região de Alta Paulista. Meus pais moram lá agora, trabalham com agricultura,
Meu irmão é engenheiro agrônomo, agora está tentando trabalhar, mas a dificuldade que se tem de pessoal que poderia plantar mais pelo menos para comer, isso a gente tem sentido mesmo. E não planta. Não planta. Não planta, porque eu acho que você em qualquer pedacinho de terra, na Itália, na França, na Espanha, em Portugal, eles plantam uma videirazinha, ou não sei o quê. Aqui não se planta, você passa, percorre terrenos e terrenos e terrenos. E não é só de latifundiários, não, é mesmo do povo mais simples. E por preguiça, sei lá por quê, não planta. Bom, mas nós somos um povo abençoado e por isso é que nós temos essa música abençoada. Conosco ninguém pode. Meu amigo fala, conosco ninguém podoce. Eu vou chamar os comerciais e volto já já, porque agora vocês vão ver e ouvir Beto de Franco e Laércio Ilhabela já já. Ela estava aqui comigo, hein? Olha aqui que lindo que eles vão tocar agora para vocês. Foi há muito tempo, na cidade da imaginação, havia uma Maria que não era fumaça, mas uma linda flor tem lugar no seu jardim, do lado do pé de pé. Encantava os olhares.